Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Como vocês podem ver, né? Estou aqui fazendo um bolinho porque hoje, gente, é o primeiro dia que o Pedrinho vai para a creche. Eu tô muito empolgada que eu acordei até bem cedo, né? Acordei às 6 horas da manhã para fazer esses bolinhos aqui para ele levar no primeiro dia, gente. Bem, já acabei de fazer, vou colocar aqui no forno e esperar alguns minutinhos. Vou colocar aqui no time para eu não perder. Enquanto o bolo está lá assando, eu vou aproveitar e já vou logo tomar meu banho e aproveitar também, né, que o Pedrinho ainda está dormindo. Já escolhi aqui um look porque depois que eu levar o Pedrinho na creche, eu vou para casa da minha amiga porque nós vamos fazer uns exercícios juntas, né? Nós estamos tentando viver essa vida aí mais fitness, né? Então, pessoal, terminei de tomar meu banho, de me arrumar, como vocês viram. E agora eu vim aqui no quarto do Pedrinho, que eu vou arrumar a mochilinha dele. Vou colocar esses lapisinhos de cor e também vou levar uma roupinha reserva, né? Caso precise. E também vou levar esse sabonete líquido. E eu acho a chupetinha dele que não pode faltar. E é isso. Eu vou agora lá embaixo, que eu vou ver que o bolo acho que já está pronto. Cheguei na hora exata, o bolinho já está pronto, com cheiro maravilhoso. Vou montar aqui a lancheirinha dele, vou levar só um bolinho mesmo, umas frutinhas, porque como hoje é o primeiro dia, só vai ficar pela manhã, lá na escolinha. Vou levar também iogurte e eu não posso esquecer, a colherzinha dele, e eu também tô esquecendo de alguma coisa, não sei o que é. Ah, lembrei, gente, é a garrafinha dele com a água. E pronto! Agora eu vou lá no quarto acordar o Pedrinho. Agora eu vou tentar acordar ele, como tá um pouquinho cedo, mas eu acho que ele vai levantar. Filho, Pedrinho! Bom dia, meu príncipe! Vamos se arrumar que hoje é seu primeiro dia na escolinha. Então, gente, eu já arrumei o Pedrinho, já dei banho e já dei o mamazinho dele também. Então agora já tá chegando a hora de a gente ir. E eu tô muito empolgada para ver o primeiro dia dele, né? Espero que ele goste bastante. Nossa, Pedrinho, mas eu coloquei essa mamadeira cheia, mas agora já está na hora da gente ir para a escolinha, meu filho. Vamos sim, meu amor. Só vou pegar aqui o meu fone, porque depois eu vou treinar lá com a Emily. Então vamos! Então, pessoal, depois de chegarmos lá na creche, né? A professora Ana estava me explicando como ia funcionar tudo. E ela disse também que hoje, por ser o primeiro dia, que hoje ia liberar as crianças mais cedo. Então, depois eu me despedi, né, do Pedrinho. E eu saí, ele me deu tchau, gente. Mas eu fiquei com um coração tão apertadinho, porque hoje é o primeiro dia de aula dele. Então, eu não sei como vai ser, né? Mas, enfim, é o coração de mãe, né? Mãe sempre se preocupa, mas eu acho que vai dar tudo certo. E as horas vão passar rápido, né? Então é isso. Oi, pessoal, meu nome é Ana. Sejam todos bem-vindos, crianças. Espero que vocês gostem. Minha nossa. Oi, Pedrinho. Calma, querido, não chora. Olha, daqui a pouco a sua mamãe já vem buscar você. E não se preocupe que hoje você vai ter um dia muito legal aqui. Depois que eu deixei, gente, o Pedrinho lá na creche, eu vim aqui para a casa da Emily para a gente fazer juntas, né, as atividades físicas. E aqui estamos, eu e ela, né, sofrendo, né, tentando dar o nosso máximo aqui nos exercícios.
Terminando de fazer os exercícios, eu vim correndo para a escola porque hoje liberou eles mais cedo. Tia, minha mamãe! Oi, meu amor! Mamãe veio te pegar. E aí, como é que foi, professora? Ai, então, mamãe, ele ficou chorando um pouco, né? Mas depois deu tudo certo, ele brincou bastante, ele amou o primeiro Ah, mas dia. que bom que deu tudo certo, né, no final? Oh, Pedrinho, não chore. Amanhã você está aqui de novo, tá bom? Tá bom, titia. Então, né, depois desse chororô todo do Pedrinho, que ele quis ficar com a professora Ana, então pelo visto ele gostou, né? E aqui vou ficando, gente, encerrando este vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau. Beijo.